Assim como os cafés e a ópera, os pontos de venda de salsichas representam o modo de vida de Viena. A partir do risco de desaparecimento, a capital da Áustria decidiu solicitar aprovação e proteção da Unesco. Os pontos de venda de salsicha em Viena pedem proteção para a Unesco. Com o risco de desaparecerem, os emblemáticos vendedores de salsichas apresentaram uma candidatura à lista do patrimônio cultural e material da entidade, com o apoio da prefeitura. Um dos promotores da ideia é o dono do ponto de venda mais antigo da cidade, aberto em 1928. Setzen halt unser Augenmerk darauf, dass wir Estamos focados em criar uma espécie de selo de qualidade para vendedores de Viena e queremos ter todos como participantes. Existem outros pontos de petiscos que têm seu próprio reconhecimento, mas na realidade estamos buscando trabalhar juntos, assim como fizeram 100 anos atrás em Viena. Quem sabe podemos ser reconhecidos como membros da Associação de Pontos de Salsicha Vienenses. A cidade tem 180 pontos de venda da famosa salsicha. A clientela ainda se mantém, mas o número de barracas diminuiu nos últimos 10 anos. Cerca de 100 vendedores mudaram o cardápio e agora oferecem pizzas, hambúrgueres e pratos asiáticos. Tondel representa a quarta geração da família a vender salsichas e considera os locais emblemáticos para encontros e conversas. Nas barracas, todo mundo é igual. Não importa se você é um banqueiro que ganha centenas de milhares de euros ou se tem que juntar os últimos trocados para comprar uma salsicha. Aqui você conhece gente. Pode vir e conversar com todos. A situação atual é boa. Os restaurantes só estão piorando porque está tudo muito caro. A vantagem é que aqui você pode comer e beber muito rápido, por menos de 10 euros. Isso é muito importante para muitos clientes que não podem gastar com gastronomia ou com outros luxos. Um símbolo da gastronomia germânica e presente em muitos cartões postais da cidade. Os pontos de venda de salsicha querem o mesmo reconhecimento dos cafés e da ópera de Viena.